A placa desportiva do Liceu Cônego, Jacinto, na cidade da Praia, foi esta manhã tatame do primeiro Open de Kata Interliceu em Cabo Verde. Uma iniciativa do Clube Escolar de Karatê do Liceu da Várzea e que contou com a participação de dezenas de karatecas, na sua maioria alunas de vários liceus da capital. A iniciativa tem por objetivo promover a modalidade e provar que é possível fazer-se karatê no ambiente escolar. O kata é uma simulação de luta real, onde o atleta executa uma sequência de técnicas de acordo com um estilo no karaté. O primeiro Open de kata, realizado esta manhã no Liceu Cônego Jacinto, na Várzea da Companhia Cidade da Praia, é o pontapé de saída de outras tantas atividades do projeto iniciado no Liceu da Várzea no ano letivo 2018-2019. O primeiro Open de kata a realizar-se aqui em Cabo Verde a nível escolar. Este é um projeto que nós, Escola Cônego Jacinto, iniciamos no ano 2018-2019, introduzindo o karatê no âmbito escolar, dentro da aula de educação física. É uma modalidade individual que, muito pelo contrário, que pode-se pensar contacto, luta, etc., não. A parte mais básica é não há contacto. Cada quem é no seu lugar e a aprendizagem das técnicas básicas para depois, futuramente, ter o que é contacto, que se chama de comitê. Apesar das poucas condições existentes nas escolas para a prática do karaté, a professora Glenda acredita que sim, é possível fazer-se karaté nas escolas. Sim, é possível o karaté a partir da escola, dentro do âmbito escolar, dentro da aula de educação física, e nestes tempos de pandemia mostrou-se uma modalidade muito apreciada, pois faz com que o afastamento aconteça. Este ano quisemos levar esta iniciativa a partilhá-la com mais escolas secundárias, tanto é que na semana passada, anterior a este Open de Catã, fizemos juntamente com a delegação escolar, a coordenação de educação física a nível de conselho também, uma formação básica de karatê para os professores de educação física que quisessem participar. Tivemos uma boa participação de várias escolas da capital e professores assim mesmo, alguns deles hoje estão aqui no Open como juízes. Apesar do distanciamento, a iniciativa contaminou outras escolas e hoje foi possível este Open Interliceus. Os liceus convidados não têm um clube escolar de karaté, mas vão bebendo de karatecas oriundos de escolas regulares da modalidade e que hoje participaram na competição, representando as suas respectivas escolas. Temos aproximadamente hoje aqui 5 escolas. Temos aqui presente a escola de SAD, temos Manuel López, Cônego Jacinto, Miraflores e Cesaltina Ramos. Temos uma boa participação masculina com 14 rapazes e, melhor, que eu fico muito feliz e contenta, que o número de meninas nesta competição é maior que os rapazes. São aproximadamente 19 meninas, que é muito bom. Não é comum ter tanta participação feminina em um deporte individual. O Liceu Cônego Jacinto vai mudar de endereço nos próximos tempos e o karaté espera encontrar melhores condições nas futuras instalações. Hoje a modalidade é o karaté, mas a luta é pela educação física.